As cerimônias fúnebres de Roberto Leal, que morreu na madrugada no domingo, dia 15 de setembro, aconteceram esta segunda-feira na Casa de Portugal, no bairro da Liberdade, em São Paulo, no Brasil. A família teve cumprido o desejo do cantor português, nascido em Vale da Porca, Macedo de Cavaleiros, e o velório público decorreu com o caixão aberto para que todos se pudessem despedir do músico. Rodrigo Leal, um dos três filhos do artista, envergou uma bandeira portuguesa. A filha, Manuela Leal, vestiu-se de branco. O intérprete de sucessos como Bate o Pé e Arrebita travava uma luta contra um cancro de pele diagnosticado há cerca de 2 anos, mas a causa da morte estará relacionada com uma reação alérgica a um medicamento, que se traduziu numa insuficiência renal e hepática. Estava internado desde o passado dia 9. Em declarações a um canal de televisão brasileiro, Rodrigo Leal disse estar chocado com a perda do pai, aos 67 anos. Quando o vi há 2 ou 3 dias, não se imaginava este cenário. Até há 2 semanas, ele estava a fazer televisão, fazendo a vida que sempre amou. Em 2 dias, tudo aconteceu. Desabou. Perdi o meu melhor amigo. Completou o também músico, que chegou a trabalhar com o português. Roberto Leal vivia entre o Brasil e Portugal, além de se apresentar em países da América do Sul, América Central e Europa, divulgando a cultura portuguesa. Foram lançadas coletâneas de seus principais sucessos, vendidos tanto no Brasil como em Portugal. Em 2018, candidatou-se a deputado estadual por São Paulo pelo PTB, Partido Trabalhista Brasileiro, obtendo 8.273 votos, porém não se elegendo. Foi casado há 45 anos com Márcia Lúcia e pai de 3 filhos nascidos no Brasil. Teve 2 netos. Em janeiro de 2019, revelou lutar, havia 2 anos, contra um melanoma, mas sofreu com uma metástase para os olhos e a coluna, e que por conta disto havia perdido parte da visão, também devido à catarata. Roberto Leal morreu aos 67 anos, em 15 de setembro de 2019. A causa da morte foi um melanoma maligno que evoluiu, atingindo o fígado, causando a síndrome hepatorrenal e também complicações decorrentes de uma reação alérgica aos medicamentos da quimioterapia. O cantor estava internado havia 5 dias na unidade semi-intensiva do Hospital Samaritano de São Paulo. Era casado com Márcia Lúcia, com quem tinha 3 filhos.